Olá pessoal, eu sou a Gabriela Andrade e hoje nós estamos aqui no Ateliê da Fazendo Arte com uma convidada especial. Oi pessoal! Pessoal, essa é a Thalita Bedak, ela é uma artesã incrível. Vocês ficaram curiosos para saber o que ela vai mostrar pra gente? Então assista esse vídeo até o final. E eu tô aqui hoje para mostrar para vocês como a gente trabalha com mandalas em pontilhismo. Thalita, mas conta pra gente o que é pontilhismo, como que funciona essa técnica. Então, gente, o pontilhismo, ele é uma técnica usada como pintura. Utilizamos os boleadores, que são nada mais nada menos que pincéis com pontas. O pontilhismo é uma técnica que você pode utilizar em vários tipos de artesanato. Nesse caso, hoje, nós vamos fazer uma mandala de 20 centímetros. Vamos ver um pouquinho o trabalho dela na prática mesmo. Vamos lá, Thalita? Vou lá em prática, porque eu tô curiosa. E eu vou querer encomendar minha mandala, hein? Vamos lá, então, gente. Vamos. O primeiro passo é você pintar a base de MDF. No meu caso, de preto, você fica à vontade para pintar da cor que quiser. O ideal é pintar o MDF ou com o rolo ou com o pincel, que você se sente mais confortável. Colocar a tinta no meio do MDF e espalhar até cobrir a base toda. E essa tinta preta você passa uma vez só? Isso, uma mão só. Tem gente que gosta de pintar os dois lados, tem gente que deixa só o lado que você vai utilizar a pintar. Essa daqui já é a base pintada. Segundo passo, que é como encontrar o ponto central do MDF. Pra gente encontrar o ponto central da mandala, a gente vai pegar uma folha. Você coloca a sua base de MDF no meio da folha. Com um lápis ou lapiseira, você demarca sua mandala. Você tem exatamente os 20 centímetros de diâmetro. Agora você vai recortar. E ele vai ficar exatamente assim. Agora você coloca no meio da sua mandala. Vai verificar se deu certo o tamanho, tá ok. E nós vamos dobrar 3 vezes. Dobra ao meio novamente e uma terceira vez. Se você for fazer mandalas muito grandes e não tiver papel para isso, existem outros tipos de técnicas para você encontrar o ponto central, que são um pouquinho mais elaboradas. Aqui você dobrou em 4 e você recorta a pontinha da sua folha para encontrar o ponto central. Colocou no meio, demarca o ponto central para você não perder. E também demarca as outras medidas onde você dobrou a folha. Depois que você fez as marcações, você vai passar a régua, colocar a régua e tracejar exatamente de um ponto a outro, passando pelo ponto central. Fazendo os traços principais, passando pelo ponto central, nós vamos utilizar o compasso. O compasso, ele serve para você demarcar os círculos dentro da sua própria mandala, onde você pretende pontilhar. Aqui nós vamos fazer uma mandala com 3 círculos pequenos para pontilhar no meio. Ao redor nós vamos fazer como se fosse uma flor. E depois eu fiz mais 2 traços para encerrar. Então, gente, aqui ó, a gente utiliza tinta PVA fosca. Eu escolhi 4 tipos de azul. Você pode combinar conforme você quiser. Um marrom e um branco. O branco é uma cor, tipo, indispensável? Ou tem mandala que nem usa o branco? A maioria das mandalas eu não uso branco, na verdade. Normalmente, posso até usar, mas para fazer poucos pontos. Começar a trabalhar com as tintas, em vez de colocar a tinta na própria tampinha, vocês também podem usar o godetinho e ir trabalhando. Isso varia de acordo com que a pessoa se sente mais confortável. Como nós vamos trabalhar com uma mandala pequena de 20 centímetros, boleadores maiores não vão ser necessários. A dica é começar do centro para as pontas. Uma dica legal é você não deixar as tintas muito tempo abertas.
elas podem endurecer. A mandala, ela surgiu no Tibete no século 8 e ela começou a ser utilizada como instrumento, como ferramenta de meditação. Quando o cliente, ou quando eu acho que fica legal utilizar a pedraria, eu também utilizo pedraria. Você cola com cola instantânea, fica legal também. Existem mandalas em que você utiliza moldes, em mandalas da Frida Kahlo, mandalas de orixás, mandalas de Nossa Senhora. Para você transferir o desenho para mandala, existem várias técnicas. Eu utilizo de carbono amarelo. Está a nossa mandala de 20 centímetros. Se você quiser colocar ponto sobre ponto, é importante que você espere secar bem a mandala. Por exemplo, se você quiser colocar um azul em cima do branco, depois que estiver bem seca, você pega um boleador e pode colocar um ponto azul dentro de um ponto branco, é uma opção também. Agora nós vamos esperar a mandala secar, normalmente em torno de 1 hora, 30 minutos, dependendo do ambiente, se tiver ventilador, se tiver secador de cabelo também ajuda, para aí sim nós aplicarmos o verniz fosco. O verniz fosco em spray, é importante que você não aproxime tanto da mandala, tá? Agora a mandala está pronta, o verniz já secou, ou você pode colocar sua mandala na parede, porém essa de 20 centímetros eu gosto mais no pezinho. Bom, gente, esse é o resultado final da mandala da Thalita. Se vocês gostaram, se vocês querem adquirir os círculos ou as tintas, não se esqueçam de acessar o nosso site www.fazendoarteonline.com.br. Nos sigam também nas redes sociais e se vocês querem conhecer um pouquinho mais do trabalho da Thalita, ela vai compartilhar com a gente, né? Qual que é o seu Instagram? Meu Instagram é @criando.aponto e tem também o meu WhatsApp, que é 12981527699. Bom, pessoal, então se vocês quiserem ver mais conteúdos como esse, se inscrevam no nosso canal e ativem o sininho para receber mais notificações. E eu quero agradecer a presença da Thalita, muito obrigada. Foi muito legal pra gente, o resultado foi super bacana. Que bom, eu gostaria de agradecer também a Gabriela e toda a equipe da Fazendo Arte pela oportunidade de mostrar um pouquinho meu trabalho e quem sabe criar em alguém, vocês que estão aí, essa vontade, né, de fazer arte também. Muito obrigada. Obrigada. Até mais. É isso, e se vocês quiserem o quê?